Atenção Santa Catarina, temporais severos, o estado vai enfrentar fortes chuvas nos próximos dias, alerta laranja. Então, se você mora no lugar de alagamento, recolha as coisas, suba o que puder subir, organiza com a família, traz o pet para dentro de casa, para que a gente possa passar de uma forma mais, reduzir os danos nesse momento de alerta. Então, se você tiver alguma dificuldade, alguma coisa, aqui está o telefone da Defesa Civil do Estado e também é importante já deixar o telefone da Defesa Civil do seu município. Deus os abençoe nesse momento.